Aí, ó, pronto, duvido que agora eu não passo. Pô, mas pra chegar naquela gargola ali vai ser sinistro. Vitor Trunche é pobre, só deu dois reais. Valeu, Vitor Trunche. Lua minha ex mandou um vídeo dando para outro. Alguma dica de como superar isso? Seja adulto na resposta. Porra, eu bati a punheta, vendo? Seu pai é pobre. Tu ganhou um vídeo não gratuito, moleque.